Games. Bem-vindos, nerdinhos e todos fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo para vocês um tier list de Lost Ark relacionado ao PVP, beleza? Esse tier list foi tirado de material recolhido de GMs, né, de rank 1 do russo. Então a galera que já joga aí o PVP com todas as classes, é claro, eu retirei as classes que não vão ter no americano e sul-americano, e a gente vai falar dessas classes aqui conforme eles ranquearam e fizeram observações aí entre rank S e D, beleza? Eu vou do S até o C, né? Não tem nenhuma que eles colocaram no D, e a gente vai argumentando um pouco sobre isso. Bardo. Vou falar de Bardo e Paladino como uma dupla, beleza? Porque são os dois melhores suportes do jogo. E numa arena, né, 3x3, praticamente não vai ter time que não tem um suporte, beleza? A condição deles criarem escudos ou recuperar um pouquinho de life, né? E recuperar life no Lost Ark é muito difícil. A quantidade de life que eles recuperam não é absurda e é extremamente valiosa, né? Geralmente o que você tem no jogo é escudo, que é uma condição temporária, né? Um escudo, beleza, ele é aplicado, o outro time pode evitar o engage, né? Evitar bater de frente, evitar trocar dano, justamente porque você tá com escudo e depois de um tempo aquele escudo se esvai. Então, é um suporte temporário que você garante pro seu time. Mas, basicamente, todos os times vão ter um suporte. Então, nós temos o Paladino, que é um suporte que tem condição de ser mais defensivo, de ser mais resistente e de causar mais dano que o Bardo, enquanto o Bardo tem mais mobilidade, mais controle de grupo e também alcance. Então, se você gosta de um suporte estilo mago, vai de Bardo. Se você gosta de um suporte estilo guerreiro, que é para realmente peitar os adversários, ser tipo um tanque, mas que também gera escudos, mas que também gera curas, você vai de Paladino, beleza? O GM Blink Lols, que é inclusive GM Rank 1 no russo, ele joga de Deathblade, que é a próxima classe aqui, é uma assassina, aquela assassina que joga com as duas espadas. São três espadas, na verdade, né? Duas katanas e uma espada maior, é uma classe muito interessante. E ele diz que essa classe, ela tem tudo, que ela não faz nada extraordinariamente bem, mas que ela tem mobilidade boa, dano bom e velocidade. Velocidade nas animações, enfim, ele consegue encaixar os ataques muito bem. E por isso que ele julga que o Deathblade faz muito bem a função de DPS, né? DPS melee. É uma classe que pode, inclusive, jogar um pouco à distância e quando ela enxerga a abertura, ela aí sim encurta a distância e faz ali o seu estrago, podendo inclusive sair depois. Aqui no Rank A nós temos Deadeye e Gunslinger, que são duas classes de atirador que mecanicamente são um pesadelo de usar, são difíceis de usar, você tem que decorar e lidar com três conjuntos de habilidades, um para pistola, um para shotgun e outro para o rifle de sniper. Mas a versatilidade, a quantidade de skills, ela realmente compensa para essa classe. Quem sabe usar, começa a tirar leite de pedra, começa a fazer essa classe conseguir galgar outros patamares. Lembrando que essa tier list aqui é nível GM. Se você for jogar nível iniciante, é claro que tem outras classes mais fáceis e mais práticas de jogar. Você não vai precisar ficar preocupando em jogar de Deadeye e Gunslinger. Então é nível GM, beleza? São duas classes que eu diria que são de alto risco e alto benefício. A única mudança entre elas é que uma é o personagem feminino e outra é o personagem masculino. O Shadowhunter foi colocado no Tier A e a observação feita sobre ele é que essa classe é capaz de uma tonelada de dano quando ela se transforma em demônio, que é a ultimate dela. E que essa ultimate pode ser usada duas vezes por partida. Então, quando você se transforma em demônio, você solta uma tonelada de punição pra cima do time adversário. E não tem muito como counterar isso, porque você cria escudo, você fica mais resistente, você fica mais veloz, o alcance das suas habilidades é outro, os combos, os CCs, tudo muda, você vira realmente o capeta. Então é dificílimo lidar, e por conta disso, o Shadowhunter, ele fica no Rank A. Além disso, dizem que o Shadowhunter, ele consegue medir o jogo, ele consegue sentir o jogo de longe. É uma classe corpo a corpo, mas ela consegue ficar de longe e ela usa algumas skills para acertar de longe, e a partir do momento que você confirma o hit, aí você encurta o combate, vai para cima e faz o seu estrago. Gunlancer ou Warlord é a classe de tanque.
seria uma terceira classe de suporte e ela está aqui embaixo justamente por conta da mobilidade dela. É uma classe que dá um dano médio, mas quando você gruda no adversário, esse adversário não consegue fazer nada, porque você atordou esse adversário repetidamente. É uma classe que te deixa lento, uma classe que te atordou, uma classe que te joga para cima, uma classe que te joga para baixo, o tempo inteiro te derruba. Então ele é muito bom em crowd control. E uma coisa que me irrita, que é o dash dele. Ele não tem um dash pra frente, ele tem um pulinho pra trás, né? Tipo uma esquiva, que é algo que prejudica também a mobilidade do Gunlancer, né? Cá entre nós, a mobilidade dos guerreiros também não é grande coisa, né? É uma corridinha, beleza? Sorceress, eles deixaram aqui no meio do caminho, porque era um personagem que só tinha saído no coreano, então eles jogaram um pouco de Sorceress. E foi um personagem que veio nerfado, eles tinham colocado a princípio no B aqui, no rank B, mas ela recebeu um buff em relação aos teleportes, né, aos blinks dela que ela pode fazer. Então ela tem o dash e tem também a ultimate dela, Awakening, no X, que você pode blinkar, usar parte da sua barra de especial para dar um outro dash, um teleporte um pouco mais longe, longo. E aí, devido a esse buff, eles resolveram colocar no meio do caminho. Vai ser o único mago de ataque, mago elemental disponível no sul-americano. O Artillery e o Sharpshooter são classes simples de jogar. O Sharpshooter, inclusive, é uma classe fortíssima para 1x1, assim como o Scrapper é fortíssimo para 1x1, mas na Arena 3x3, que é a Arena ranqueada, são classes que caem um pouco de valor. O Artillery não tem mobilidade qualquer, então eles colocaram um pouco mais baixo, mas é uma classe que causa muito dano. A Sophist é uma fighter que luta tanto de perto quanto de longe, ela consegue acertar ali com os seus skill shots, quase que uns Hadoukens, né, a longa distância para confirmar os hits. E o Wardancer é muito fácil de jogar, além de ter cooldowns defensivos. O Berserker tem uma menção honrosa, tá? Que os GMs que fizeram essa tier list disseram que o Berserker é a classe mais fácil e mais indicada para iniciantes, tá? E que nos tiers iniciais do jogo, o Berserker simplesmente vai amassar todo mundo por ser uma classe poderosa e por ser uma classe fácil de usar, tá bom? Ela tá aqui no tier B porque os GMs aprendem a jogar contra o Berserker. Mas o Berserker, inclusive, foi uma classe que eu já joguei e eu gostei demais. Ela é poderosa, bate rápido, dá um dano absurdo. É uma classe que é relativamente rápida pro nível de guerreiro. Então eu recomendo, gosto da classe. Pensei em jogar de Berserker, ainda estou considerando, na verdade. E como sei aqui, tem o Striker, que é a versão masculina do Wardancer. Honestamente, eu não sei porque que eles deixaram separados. Eu imaginei que o Striker seria até mais alto do que o Wardancer, porque ele tem uma capacidade ofensiva um pouco melhor. O Wardancer tem uma capacidade um pouco defensiva, alguns cooldowns, alguns tripods um pouco diferentes. E o Scrapper, ele é uma das melhores classes para 1x1. Tá? Só que ele tem cooldowns bem altos, tá? A manipulação ali de recurso e os cooldowns não permitem que você entre numa briga 3x3 e consiga causar um dano consistente no time inteiro, ou consiga usar os seus cooldowns para capitalizar em cima de jogadas em área, né? É um batedor mais single target, é um personagem que bate pesado, é um artista marcial, mas realmente para arena 3x3 ranqueada não seria o ideal. Porém, se você for jogar free for all, se você for jogar todos contra todos, ou modo 1x1, se for torneio de 1x1, velho, vai de scrapper que ninguém vai te bater. Você simplesmente vai ficar fazendo malabarismo com seu adversário, né? Derruba, joga pra cima, estuna, bate, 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 derruba de novo. É o capeta, o scrapper ou infighter, né? Dependendo da região que você for jogar. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoumogro, @joguecomoumogro no Instagram e no TikTok. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.